partir de agora eu vou conversar com o padre Paulo Diniz, que é da paróquia Santana e acaba de celebrar uma missa aqui no Parque Jardim da Paz. E vamos saber o significado de todas essas oferendas, homilias, o que representa hoje o dia para a comunidade católica, padre. Seja bem-vindo. Obrigado. Em saudação a todos que nos assistem, também que nos escutam, através da Folha do Sertão. Hoje o dia de finados, para nós cristãos católicos, é um dia muito especial de fazer memória. As pessoas que passaram pela nossa vida, elas não podem ser esquecidas. Então o dia de finados é para rezarmos por todas as pessoas que passaram por este mundo, fizeram o bem e que merecem sim serem lembradas nas nossas orações. As flores, as velas que os fiéis trazem aos cemitérios, colocam nas sepulturas, são uma demonstração de carinho. Quando você ama uma pessoa, você demonstra isso através de gestos muito concretos. Por isso o sentido das flores, das velas, as velas lembrando exatamente a ressurreição de Cristo, Cristo a nossa luz e salvação. As flores significam também a beleza da vida que deve ser cultivada a cada dia. Hoje essa celebração de finados, como estava dizendo na homilia, como disse na homilia, não é um dia para nós de tristeza, de dor, de angústia, não, de forma alguma. É para nós cristãos católicos um dia, sem dúvida, de fé, acreditar na ressurreição, celebrar aquilo que nós acreditamos. Cristo ressuscitou e quem acredita nele viverá eternamente. É um dia também de gratidão, por isso o sentido de vir ao cemitério, rezar, trazer as flores, as velas, elevar orações, de agradecer a Deus por aquelas pessoas que passaram pela nossa vida e nos marcaram, né, com o seu amor, com a sua bondade, com o bem que semearam nesta terra. E também um dia de conversão, para a gente pensar também que um dia vai comparecer diante de Deus. E ele nos pergunta sobre o bem que nós estamos fazendo ou que estamos fazendo com esse dom chamado vida que ele nos deu. E só podemos viver essa vida uma única vez. Por isso que cada momento é único e é sem dúvida esse dia um momento para vivermos melhor com os nossos amigos, com os nossos familiares. Então, dia de finados é esse dia especial de nos aproximarmos mais de Deus e nos voltarmos também para as pessoas que amamos. O senhor até na homilia contou um fato que ajudou uma senhora que muitas vezes vinha para o cemitério e chorava bastante. O senhor passou uma mensagem para ela que entendeu que ela estaria no céu, apenas a matéria se encontrava no local. Exatamente, porque o cemitério é como o nosso corpo, ele tem uma grande dignidade, não pode ser depositado em qualquer lugar, por isso que tem um cemitério para que seja então sepultado os nossos restos mortais. Mas a nossa pessoa vive diante de Deus, nós temos uma alma imortal, então morremos, então os nossos restos mortais vão entrar num estado de decomposição, mas a nossa pessoa comparece diante de Deus, por isso vir ao cemitério é muito importante, né? Como um gesto de lembrar, de recordar, mas sabendo que o nosso ente querido não está no cemitério, está vivo diante de Deus. Então apenas porque nós lembramos os mortos e guardamos os seus restos mortais, para não esquecer que essa pessoa foi importante, que o seu corpo foi um templo do Espírito Santo, por isso que sepultamos. Mas nenhum finado está no cemitério, de jeito nenhum. Estão seus restos mortais, a sua pessoa vive diante de Deus. A matéria fica no pó, mas o Espírito volta a Deus. Exatamente, volta a Deus. Aquele que lembra que tu és pó e ao pó voltarás, a matéria. Mas o nosso Espírito comparece diante de Deus, como diz a carta aos Hebreus, capítulo 9, versículo 27. Morremos uma só vez e comparecemos diante de Deus. Padre Diniz, hoje é um dia em que as pessoas relembram os seus entes queridos, vem aqui uma forma de homenageá-los, né, de respeito, carinho, por aquela pessoa viver sempre ao lado dele durante um período. Então hoje é um momento de respeito e lembrar que ela, aquela passagem daquela pessoa, daquela família foi muito importante. É, exatamente, para que a gente não esqueça, né? A gratidão é um sentimento muito importante. Nós não devemos esquecer as pessoas que nos marcaram com a sua presença, com o bem. Então, por isso que esse dia é para fazer memória e lembrar as pessoas boas e rezar também por aquelas pessoas que erraram na vida, né, e possam encontrar o caminho do céu, passando por um processo de purificação que nós chamamos de purgatório, que é a purificação no amor de Deus para que a pessoa entre plenamente na vida. Diante dos tempos que passam, padre, eu sei que o senhor está ingressando no sacerdote recente, mas evidentemente os dias atuais são diferentes dos dias anteriores, como as pessoas viam esse dia que é o dia de finado, ou está igual? Como é que o senhor analisa esse ponto?
Olha, quando nós vivemos numa época em que se cultiva muito o individualismo, o consumismo, nós temos um pouco, essa, infelizmente, essa realidade, as pessoas que pensam muito mais em si. Mas ainda existem, sim, pessoas que procuram viver para si e para os outros, e também numa atitude sempre de gratidão. Sem dúvida, as coisas mudaram um pouco mais e talvez algumas pessoas tenham esquecido este dia, exatamente por causa dessa cultura hoje de consumismo, de individualismo, de pensar só em si, de esquecer, né, que as pessoas que passaram pela sua vida não merecem, não podem de forma alguma serem esquecidas. E graças a Deus ainda temos, né, esse dia não como um feriadão, né, mas como um dia de oração, de rezar por aquelas pessoas. Sem dúvida o tempo se desgastou por causa dessa cultura, do jeito de compreender a vida e como alguns levam, né, do individualismo. Mas quem vive o amor não esquece os seus entes queridos. O mundo moderno tem tirado a espiritualidade das pessoas? Sim, sem dúvida tem tirado, porque em alguns momentos as pessoas têm se voltado mais para isso, para essa dimensão do consumismo, mas também a esse retorno. O ser humano, como ele é muito necessitado de Deus, então é uma época também de mudança, onde as pessoas também estão buscando mais a Deus. Agora, claro que precisa ainda ser de forma mais intensiva e com mais qualidade. Para o senhor, qual o conselho que o senhor daria para os jovens hoje? Muito consumismo, né? Muita droga muitas vezes, prostituição, coisas que desagradam completamente os ensinamentos de Deus. Qual seria o conselho que o senhor daria aos jovens atuais que muitas vezes dão mais valor ao ter do que o ser? Primeiro, lembrar que a esses jovens, que eles são muito amados por Deus. Para o ser humano ele ser feliz neste mundo, ele precisa apenas de duas coisas. Uma é ser amado e outra é amar, né? Então, o amor, claro, num sentido muito mais profundo. Né? Então, todo ser humano é amado por Deus, tem sua dignidade, e ele precisa viver também como alguém que ama, que faz o bem. Então, o conselho que eu dou para os jovens, sem dúvida, é que se voltem ainda mais para Deus, esse Deus que os ama, e que todo jovem ele é muito sonhador, tem muitos objetivos, tem muitos ideais, e digo que ele precisa viver intensamente cada dia, sem permitir que ninguém roube os seus sonhos, atrapalhe os seus projetos. Por isso que é preciso ter muito cuidado, né, com as drogas, né, com essa... Às vezes os jovens buscam aventuras, bebem, saem dirigindo, guiando moto. Então, quantos acidentes a gente tem, né, por causa disso, né, numa busca de adrenalina, numa busca de uma felicidade, e que às vezes não encontra nisso. Por isso que, sem dúvida, um conselho que eu dou aos jovens é que eles sonhem, lutem pelos seus ideais, pelos seus projetos, mas que Deus seja alicerce. Nunca tirem Deus dos seus sonhos, dos seus projetos. Vivam bem, vivam em paz, vivam felizes, vivam com a sua família, né? A nossa felicidade está dentro da nossa casa, está junto aos nossos familiares, as pessoas que a gente quer bem. Então é preciso viver bem cada dia, como se fôssemos morrer amanhã. E o jovem tem um potencial muito grande. Padre Paulo Diniz, Igreja Santana. O senhor sempre está lá, as pessoas que queiram se aconselhar com o senhor, ouvir uma palavra da parte de Deus, pode procurar a qualquer instante lá. Sim, sim. Nós temos a Santa Missa na quinta-feira, das 15 horas até as 18h30 da quinta-feira, eu estou lá na Igreja Santana atendendo as confissões, o Santíssimo está exposto para adoração, 7 horas da noite é a missa. Na sexta-feira, 5h30 da tarde, nós temos a Santa Missa. No sábado, 7 horas da noite. No domingo, todo domingo, 7 horas da manhã e 7 da noite. E claro, se precisa conversar com o padre, então pode nos procurar, será sem dúvida uma alegria acolher e atendê-los. Padre, muito obrigado pela sua participação e a sua mensagem final nesse dia que é especial, onde as pessoas relembram aqueles que passaram entre nós e deixaram saudade. Então que Deus derrame muitas bênçãos e graças sobre você que está nos assistindo, você que também está nos escutando. Que Deus abençoe os seus familiares. Que este dia seja um momento muito especial para você celebrar ainda mais a sua fé na ressurreição. Que você possa viver com o coração agradecido, percebendo as pessoas que lhe cercam, né? E também viver bem cada dia. Eu sempre gosto de dizer isso. Viva bem cada dia, como se você fosse morrer amanhã. Aí não vai ter espaço no seu coração para mágoa, ressentimentos ou coisas que não nos edificam.
ficam, né? E também o convite de Deus que Ele nos faz a cada dia a conversão. Então que Deus te abençoe, abençoe a tua família. E se um ente querido seu que faleceu recentemente, você vive esse momento de separação, de dor, que Deus te abençoe, que Deus te console. E nós acreditamos na ressurreição. A vitória é sempre de Deus e os que acreditam em Deus viverão com Ele eternamente. Então que Deus te abençoe, abençoe a tua família. Deus também abençoe a todos que fazem a Folha do Sertão, o nosso abraço fraterno. Deus abençoe. Vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita, para alcançarmos a vida eterna, com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e mártires, Santana, nossa padroeira, e todos os santos que não cessam de interceder por nós, na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso administrador diocesano, o Padre Agripino, os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família, que está aqui, na vossa presença, rezando pelos seus entes queridos num gesto de gratidão. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida, que estão sepultados neste cemitério. Também os nossos entes queridos que estão sepultados em outros cemitérios. De modo especial também, Senhor, nós rezamos por aquelas pessoas que foram esquecidas pelos seus familiares. Nós rezamos hoje, Senhor, como igreja, por todos os falecidos do mundo inteiro. Lembre agora o nome das pessoas que você ama, que já está com Deus. Hoje é um dia de gratidão, de agradecer pela pessoa que passou pela sua vida, deixando a marca do amor e da bondade. Lembrai-vos, Senhor, de todos que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória. Por Cristo, Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por Ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória para sempre. Toda honra e toda glória para sempre. Dar as mãos. Somos filhos e filhas muito amados de Deus. Somos amados com amor eterno. O céu é nosso, os que acreditam no Senhor. Pai, ó Pai, meu Pai do céu, meu Pai do céu, eu quase me esqueci, me esqueci. E o teu amor vela por mim.
por mim, que seja feito assim. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pai, ó Pai, meu Pai do céu, meu Pai do céu, eu quase me esqueci. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Hoje é um dia de fé, de gratidão e de conversão. Viver a paz a cada dia para sermos chamados de filhos de Deus. Por isso, saudai-vos, desejando a paz de Cristo. Se você está ao lado de uma pessoa que é importante para você, é um ente querido, é uma pessoa que você ama, expresse também isso. Viver cada dia como se fosse o último. Que esta paz esteja no nosso coração, pelo bem que estamos fazendo neste mundo, amando a Deus e amando ao próximo. Aclamemos a Jesus, que nos garantiu a vida eterna.